Olá, boa noite, meus amores. Tá eu hoje aqui fazendo uma janta. Hoje eu tô preparando uma carne. Tá bem temperada. Coloquei pimentão, cebola, alho, um pouco de colorau. Coloquei o vinagre e coloquei também caldo quinó, sabor carne. Eu uso preferência picanha. Depois preparei aqui, vou preparar uma salada de beterraba. Depois que eu terminar de cozinhar essa carne, eu vou levar ela ao forno. Aí eu preparo um pouco de coentro. Eu adoro coentro. Aí eu coloco, depois que eu cozinho ela, eu coloco numa forma de vidro. E coloco o coentro e depois eu coloco no forno para dourar. Vai ficar uma delícia. Vamos lá? Agora, sabe quem nós vamos chamar? Aí tem um arrozinho, né? Vou fazer uma saladinha também de alface com tomate. Eu adoro. E vocês aí gostam? Vou terminar agora, vou colocar a carne para cozinhar. Porque já tá um pouco tarde, vou terminar ela daqui a pouco. Quando tiver assada, eu mostro para vocês. Beijo! Uai, seu app de vídeos curtos.